O sol já está à toda, né? O verão já vem chegando e dando indícios de que vai fazer altíssimas temperaturas. E você precisa estar com o corpo em ordem para se expor ao sol, né? Principalmente se vai viajar. Nós estamos aqui na Corpo Vital para falar dos tratamentos que você consegue fazer para estar em dia com o corpo. Tudo bem? Tudo bem, não. Aline, que tratamento que queima gordura localizada, que esse é o grande problema de homens e mulheres, né? Sim, Val. Ainda no mercado, que está mais em alta é a criolipólise. E ela queima gordura? Queima gordura. Da onde? De todas as regiões do corpo. Mas aonde que as pessoas acumulam mais, que querem e fazem? A mulher mais em culote, flancos, e os homens mais abdômen, que fica aquele abdômen um pouquinho mais projetado, né? Mas pode ser aplicado em braços, costas, praticamente no corpo inteiro, até na papada. Né? Ah, é? E como é que funciona esse tratamento? Dentro da parte estética, Val, ele é o único aparelho que ele elimina gordura por si só. Ele não demanda muito que o teu corpo trabalhe para isso. Então ele trabalha matando a célula de gordura mesmo. É um laser? Não, ele é uma máquina que tem um frio muito intenso, cerca de menos 5 a menos 15 graus. E isso consegue danificar a célula de gordura. Você tem as ponteiras, né? Isso. Que daí você aplica isso nos flancos, digamos, ou no abdômen. E aí isso vai sugar a gordura e congelar ela menos... A menos 5, menos 15 graus, dependendo da ponteira ser utilizada. A pessoa não sente esse frio todo, né? Não vai sentir, porque a gente tem a manta, que ela tem um líquido protetor térmico mesmo, né? É lógico que vai ter a sucção, a sensibilidade da sucção. Vai agir dessa maneira. A gordura, ela é mais sensível ao frio do que a pele, por isso que a gente tem o dano na gordura e não na pele. E aí isso vai... Congela e depois congela, vai destruindo essa célula. E o teu corpo vai eliminando naturalmente. É por isso que dentro do tratamento estético, ele é o mais garantido de resultado. Mas isso tem um tempo, né? Não é do dia pra noite. Tem um tempo, não. Então, até nesse mês a gente vai estar aí falando de uma promoção, porque ele leva cerca de um mês pra começar essa eliminação, tá? Então, quem fizer agora em novembro, pra dezembro, pras festas, vai estar com o corpo legal, né? Não dá pra deixar pra fazer muito em cima da hora, Val. Então, se você quer pra o Réveillon, por exemplo, pode fazer agora. Se você vai viajar em janeiro ou fevereiro, dá pra fazer duas vezes ainda. Isso. E aí você chega na praia com o corpo daquele jeito. Claro que você tem que malhar um pouquinho também, né? Agora me fala, vocês vão estar participando do Black Friday no dia 26. Dia 26 de novembro. E aí dia 26 tem um preço... Preço maravilhoso. A gente vai estar com 60% de desconto na criolipólise, de R$170 por R$70 a cada ponteira. Cada ponteira R$70? R$70, é preço de banana mesmo. É preço de feira mesmo, porque esse tratamento começou sendo R$900, eu acho, cada ponteira. A gente aqui na clínica iniciou a primeira vez com R$1.000 cada ponteira. Então daí não era pra todo mundo. Agora, tudo bem que não tá esse preço, né? Mas agora no Black Friday, a gente tá falando tudo isso até pra você se antecipar. Você pode marcar, porque nesse dia, com certeza, esse preço, isso aqui, se você quer fazer e aproveitar este preço, aproveite agora. R$70, uma coisa que já custou R$1.000. R$1.000. É isso? Melhor que isso é você derreter as gordurinhas e estar belíssima aí no verão. Obrigado. Obrigada a você, Val.